A Agência Nacional de Vigilância Sanitária tem um sistema eletrônico, o Vigimed, que permite notificar efeitos colaterais causados por medicamentos e vacinas. O uso da ferramenta fez dobrar o número de informações desse tipo enviadas à Anvisa. O Vigimed é um sistema eletrônico disponibilizado pela Anvisa para receber notificações sobre reações adversas de um determinado medicamento ou vacina. Cidadãos, profissionais de saúde, hospitais, detentores de registros e sistemas de saúde enviam notificações sobre possíveis reações, como, por exemplo, reações alérgicas e ineficácia terapêutica. O uso da ferramenta fez as notificações recebidas diretamente pela Anvisa dobrarem. As notificações passaram de 64 por milhão de habitantes em 2018 para 120 por milhão de habitantes em 2020. Ou seja, as notificações dobraram desde a implantação do Vigimed. As notificações são fundamentais para identificar possíveis falhas desses compostos. Essa professora e pesquisadora fala das vantagens desse novo sistema. Ele proporciona uma rapidez maior no que se refere a, por exemplo, a retirada de medicamentos do mercado, medicamentos evidentemente que não têm um bom nível de segurança. O Vigimed trouxe mais agilidade na detecção de falhas de medicamentos, o que contribui para evitar maiores danos à saúde da população. O Centro de Farmacovigilância, ele valida todas as notificações de suspeita de reação adversa a medicamentos recebidas. Ou seja, investiga se realmente há uma relação entre o evento notificado e o medicamento suspeito.